Olá pessoal, eu sou Alberto Elisla e você tá no Como a Mente Funciona, um canal onde falamos sobre psicologia, neurociência, filosofia e muito mais. Afinal de contas, quais são as ideias de Rick sobre educação? Será que existem conexões entre as críticas que Rick faz à escola e aquelas que Paulo Freire fez? É o que a gente vai ver no vídeo de hoje. E se você gosta de assistir a vídeos envolvendo Rick and Morty, já tô te lembrando que tem uma playlist só disso aqui no canal. Então, quando acabar o vídeo, vai lá ver os outros. A opinião de Rick sobre a escola é muito bem resumida desde o primeiro episódio da série, onde ele conversa com Jerry, que parece super preocupado com as notas de Morty. Eu vou te falar o que eu acho da escola, Jerry. É uma perda de tempo. Um cara lá na frente fala 2 + 2, o pessoal de trás fala 4, aí toca o sinal, te dá uma caixinha de leite, um pedaço de papel que fala vai cagar ou sei lá o quê. É claro que Rick não tá tão preocupado assim com a educação de Morty. Talvez ele tenha dito isso apenas pra defender que Morty continue indo a diferentes aventuras com ele. Ou seja, não é um lugar pra pessoas inteligentes, Jerry. Eu sei que não é uma opinião popular, mas é a minha pequena contribuição. No entanto, estas mesmas críticas que Rick fez à educação também foram feitas por Paulo Freire, o patrono da educação brasileira. Aliás, nos últimos anos, muitas críticas têm se levantado contra o trabalho de Paulo Freire. E é claro que qualquer autor pode sim ser alvo de críticas, principalmente quando se trata de um escritor de décadas atrás, já que o conhecimento sempre se renova, sempre se atualiza. Porém, assim como muitas discussões que vemos na internet, o que é mais visível para as pessoas são duas posições extremas. De um lado, aqueles que defendem cegamente tudo o que foi proposto pelo Freire. De outro, aqueles que condenam veementemente qualquer coisa que foi dita pelo educador e seus seguidores. Muitas pessoas fazem críticas sem nem mesmo ter entendido o contexto ou aquilo que Paulo Freire queria dizer. Por exemplo, o humorista Danilo Gentili, durante uma entrevista com Marcelo Taz, diz que Paulo Freire parece um estelionatário ao escrever coisas sobre Eva viu a uva. No entanto, no contexto em que Freire usou essa frase, ele a disse justamente para criticar aqueles que a usavam. Isso é só um exemplo de como que há incompreensões e distorções naquilo que o autor realmente falou. E caso você queira saber mais sobre os erros e acertos de Paulo Freire, a gente tem um vídeo aqui no canal dedicado apenas ao trabalho dele. No entanto, nesse vídeo, vamos abordar um conceito de Paulo Freire que se encaixa perfeitamente nas críticas que Rick faz ao sistema educacional como um todo, o da educação bancária. Esse conceito vai surgir num livro muito importante do Paulo Freire, A Pedagogia do Oprimido. Como acontece com vários autores, esse livro tem vários erros e acertos. Mas um dos acertos certamente foi a definição desse conceito de educação bancária. No livro Pedagogia do Oprimido, antes de descrever sobre educação bancária, Freire expõe que as relações educador-educando na escola são fundamentalmente narradoras. Dissertadoras. Para Freire, a narração ou dissertação implica num sujeito que vai ser o narrador e em objetos pacientes, ouvintes, os educandos. Nas palavras do próprio Paulo Freire, narração de conteúdos que, por isso mesmo, tendem a petrificar-se ou a fazer-se algo quase morto, sejam valores ou dimensões concretas da realidade. Há uma quase enfermidade da narração. A tônica da educação é preponderantemente esta: narrar, sempre narrar. Segundo Paulo Freire, essas narrativas não apenas tornam a informação estática, mas também levam a uma alienação do estudante em relação àquilo que está sendo ensinado. Uma das grandes contribuições do educador foi chamar a atenção para o fato de o aluno não ser uma tábula rasa, ou seja, lembrar aos educadores, professores, que o estudante sempre chega na aula com algum conhecimento prévio e que esse novo conhecimento deve se embasar naquilo que o aprendiz já sabe. Segundo Freire, o educador aparece como um sujeito cuja tarefa indeclinável é de simplesmente encher os educandos dos conteúdos de sua narração. Esses conteúdos ignorariam por completo as experiências do aluno. Eles seriam retalhos da realidade, totalmente desconectados dos contextos em que eles teriam alguma importância, algum significado. Esses conteúdos seriam tão esvaziados do seu significado original que se transformariam em palavras ocas, em que teriam mais som do que significado. Para Freire,
O objetivo da educação é de promover transformação social e levar a pessoa a uma conscientização. Inclusive, essa é uma noção que atualmente é bastante difundida, já que não é incomum ouvir professores dizendo que o objetivo da sua aula é fazer os alunos pensarem criticamente por eles mesmos. Segundo eles, uma das características dessa educação dissertadora, narradora, é a sonoridade da palavra e não a sua força transformadora. Nas palavras do próprio Paulo Freire, 4 vezes 4, 16. Pará, capital é Belém, que o educando fixa, memoriza, repete, sem perceber o que realmente significa 4 vezes 4. O que verdadeiramente significa capital na afirmação Pará, capital Belém. Belém para o Pará e Pará para o Brasil. Veja que essa crítica da famosa decoreba se parece e muito com as críticas que o próprio Rick faz no trecho que colocamos no início do vídeo. Paulo Freire dizia que a narração transforma o educando, isso é, o aluno, em vasilhas, em recipientes a serem enchidos pelo educador. Quanto mais o educador for capaz de encher os recipientes com seus depósitos, melhor será. E quanto mais os educandos se docilizarem, quanto mais eles permitirem receber todos esses conteúdos de forma passiva, melhores educandos, melhores alunos, eles vão ser. E é aí que vai surgir o conceito da educação bancária. A educação se torna um ato de depositar, em que os educandos são os depositários e o educador, o depositante. Ou seja, em vez de o educador comunicar-se, ele faz comunicados e faz depósitos que os educandos, meras incidências, recebem pacientemente, memorizam, repetem. É uma aprendizagem passiva, em que a única margem de ação que se oferece aos educandos, ou seja, aos alunos, é a de receberem os depósitos, guardá-los e arquivá-los. Esses educandos, então, teriam margem para serem colecionadores ou fichadores das coisas que arquivam. Nas palavras do educador, no fundo, porém, os grandes arquivados são os homens. Nesta, na melhor das hipóteses, equivocada concepção bancária da educação. Arquivados por quê? Fora da busca, fora da praxis, os homens não podem ser. Educador e educando se arquivam na medida em que, nessa distorcida visão da educação, não há criatividade, não há transformação, não há saber. Só existe saber na invenção, na reinvenção, na busca inquieta, impaciente, permanente que os homens fazem no mundo, com o mundo e com os outros. Na visão bancária da educação, o saber é uma doação do que se julgam sábios aos que julgam nada saber. E apesar de termos citado o primeiro episódio de Rick and Morty, as críticas não param por aí. Justamente no episódio da Cidadela, vemos como os Morty são treinados a dizer coisas que pouco têm a ver com a exploração da vida. Eles simplesmente precisam repetir coisas como "Boa ideia, Rick!" e "Eu amo ser seu novo Morty." A vida escolar é, portanto, mera repetição vazia. Um lugar não para realmente se preparar para a vida, mas para ser programado, para ser domesticado, docilizado. Aliás, essa ideia da educação como forma de controle social também é abordada por Paulo Freire no livro Pedagogia do Oprimido. Doação que se funda numa das manifestações instrumentais da ideologia da opressão, a absolutização da ignorância, que constitui o que chamamos de alienação da ignorância, segundo a qual esta se encontra sempre no outro. O educador, que aliena a ignorância, se mantém em posições fixas e invariáveis. Será sempre o que sabe, enquanto os educandos serão sempre os que não sabem. A rigidez dessas posições nega a educação e o conhecimento como processo de busca. Ou seja, aprender não é simplesmente memorizar um punhado de fatos ou fórmulas. É realmente importante que o conhecimento seja devidamente contextualizado. O problema é que algumas pessoas levam essa ideia da aprendizagem crítica contextualizada ao extremo. Esse raciocínio extremista desemboca numa proposta que é difícil de ser sustentada, a de que as práticas educacionais não devem transmitir ao aluno nenhum saber já construído previamente.
O problema é que esses extremistas ignoram um dado muito importante. Assim como o conhecimento do aluno deve ser construído sobre aquilo que ele já sabe, o senso crítico do aluno também tem que se sustentar em cima de alguma coisa. Como já falamos lá no episódio sobre pensamento crítico, para qualquer um criar um argumento ou uma ideia nova, a pessoa deve ter um repertório antes. Do contrário, ela não tem como dar suporte ao que está dizendo ou criando. Ou seja, os problemas da educação bancária, da decoreba, realmente existem. E tanto Paulo Freire quanto o pensador Rick estão certos quanto a isso. O problema surge quando algumas pessoas levam essa ideia ao extremo de achar que o ensino expositivo, baseado em narrações, para usar o termo do próprio Paulo Freire, não tem utilidade alguma. Até mesmo que não vale a pena aprender tabuada, as regras gramaticais. É claro que tudo isso é importante. O que não pode acontecer é ser uma aprendizagem vazia de significado e de contexto. Qual que é a sua opinião sobre a educação bancária, sobre a decoreba? Já conhecia o Pedagogia do Oprimido? Já conhecia esse conceito de educação bancária? Já tinha conectado essa ideia com o Rick and Morty? Quer dar uma sugestão pro canal? Deixa aí um comentário. E me conta como que foi sua experiência na escola. Foi tranquilo? Teve algum problema? Só deixar no comentário. E lembre-se, se você quiser debater sobre esse tema diretamente comigo, aí tem que virar apoiador, né? Só clicar no link da descrição, participar da nossa campanha do Apoia-se. E a gente vai conversar lá no grupo secreto do Telegram. Até lá.